Isto da cultura é uma questão trágica. É uma tragédia. A cultura alargou-se. É uma espécie de coisa obesa, cancerígena. Tudo é cultura. A única ideia aí subjacente é que, no fundo, nada é cultura. Ou tudo é cultura é igual ou nada é cultura. O que é que significa a cultura? A cultura dá esse distanciamento para ver os problemas quando são complexos. A cultura é uma questão de ordem política, sim, é uma questão de ordem estratégica. O discurso da cultura nunca foi parte do discurso político. Desvalorização das ideologias políticas substituídas pela ideologia do económico e do financeiro. Esta história da despolitização, garanto-vos, não é coisa boa, como de resto nós estamos a assistir. Agora, com esta crise, como é evidente, tudo piora, não é? Porque agora o que interessa é os senhores banqueiros e essas coisas todas, e, portanto, o capital e a cultura não sei onde está. Continuamos sempre a atualizar as noções de cultura e desenvolvimento para elas serem um sustentáculo com a maior durabilidade possível do sistema capitalista que é aquele em que a gente vive. Em última instância, já não temos política, temos apenas gestão, seja ela económica, cultural, etc. E, portanto, cabe muito aqui à política cultural, questão da educação, da formação artística e cultural ampla, para os profissionais, logicamente, mas também para todos, para o público. Senão não vai haver públicos. É uma sociedade que, sobretudo, está a produzir espectadores, seres passivos e é crítico. Dela surgem pelo menos duas consequências: o indivíduo manipulado e desfasado de si e uma anticultura incapaz de superar a prova do tempo. Eu vou às compras no meu carro, estaciono e carrego e abasteço o meu frigorífico. Encontro a variedade que procuro. Beneficio das promoções. Consigo poupar tempo. A quem comprei, não sei, não conheço. Domínio do ter sobre o ser. Ganhamos tempo, mas perdemos laços com a comunidade. Perdemos identidade. Nós tornámos-nos todos uma nova espécie e essa espécie podíamos chamar-lhe o homo culturalis, isto é, aquele que, para o qual a cultura é uma espécie de redução, um aparelho de redução de tensões. Quando se pensa onde é que podemos ser transformadores, não é na cultura, acho que a cultura temos feito as coisas relativamente bem, para os recursos que temos, é na educação. Hoje é uma carga de trabalhos. Uma carga de trabalhos para trazer a escola ao teatro a ver um espetáculo. É uma coisa que não se compreende. A escola obriga o jovem, a criança, a ir embora, a ir para a cidade. A nossa formação escolar é tipicamente urbana. A criança na escola é ensinada a odiar, a desprezar o avô e o pai e os avós que são analfabetos. Devido ao atraso cultural do país, o saber e a cultura não são passados em casa e depois dificilmente são passados às vezes na escola. A estetização generalizada que nós assistimos hoje, de facto, é qualquer coisa de bárbaro e, sobretudo, que anula a própria função da cultura e da arte. O inimigo é enorme. O inimigo é enorme. E os mídias são massacrantes. Sedução pelas linguagens da informação, veiculando uma linguagem de matriz publicitária nos diversos mídias, nomeadamente na televisão, que tem hoje, na generalidade dos países, nomeadamente dos países periféricos como o nosso, um peso decisivo na educação e na formação das pessoas. Tudo o que a gente faça é impossível. Quer dizer, não aparece em lado nenhum. E é aqui que o nosso trabalho de agentes culturais se situa numa contracorrente contra o mainstream. A página em branco da poesia, da música, da pintura é o silêncio. A página em branco do design e da arquitetura é a cidade. A nossa cultura está cheia de termos, de conceitos históricos,
como o Fórum, a Ágora, o Rocio, a Praça, a Praceta, o Largo, o Claustro, o Adro, o Pátio. Os espaços públicos são, por isso, a essência primeira, a base mais dinâmica da cidadania e, com ela, da cultura e da identidade de um povo. Já nos encontramos muito mais no Facebook do que na praça. Hoje temos ainda um resto desse fantástico movimento municipalista do Porto 25 de Abril. É isso, muitas vezes, que tem sustentado, tem aguentado uma certa identificação regional e local, mas que está agora a ser atacada violentamente. Devemos impedir que espaços que foram tradicionalmente abertos, de livre uso público, sejam apropriados por privados. Isto está-nos a acontecer frequentemente. Não basta recuperar o espaço e prepará-lo, que depois as dinâmicas não surgem por acaso. A importância da manutenção de residentes, da manutenção dos serviços públicos existentes, da valorização e modernização do comércio tradicional, a importância que a universidade tem no centro histórico como elemento de revitalização, e a importância de modernizar equipamentos coletivos e infraestruturas. Espaços perfeitamente apropriados pelas populações de uma maneira super inteligente é cultura. Isto é cultura presente no território. O que a mim me preocupa mesmo é como é que nós não conseguimos ser mais transformadores. É preciso saber trabalhar em conjunto, o que é muito difícil e nós não estamos assim tão habituados quanto isso. E o problema é que há muitos lugares do Alentejo onde passam semanas, meses, anos e nada acontece. Simplesmente aquilo que eu estou a chamar a atenção é que esta espécie de má consciência em relação à cultura é qualquer coisa que mesmo todos nós que trabalhamos nas questões culturais, eu acho que devemos ter uma espécie de autoconsciência de que não estamos inocentes.